Diretamente da biscoitagem, aqui no Centro Educacional de Trânsito Honda, Alfredão aqui. Aqui é o Marcelão, esse aqui é o Trinity, esse aqui não sei quem é não. Meu irmão, Bilzinho. Do meu tamanho. Tô muito feliz que a gente tá aqui nesse evento aqui, só pra gente, hein, Bilzinho? Só pra gente. Vamos testar essas motos, meu primeiro contato. E esse é o momento de mostrar pra vocês a verdade, vamos lá? Vamos lá, Bilzinho. Vamos ajeitar o retrovisor. Ó, eu peguei com 10 cavalos a mais, hein, Bilzinho? Essa aqui tem 34 cavalos e meio. E a gente tá com todo um time aqui de gravação, de foto, bem legal. A gente acabou de assistir uma apresentação técnica do Alfredo, eu e o Bill. E esse evento foi feito pra gente mesmo, né? Pra gente ter essa percepção da CB300F. E logo à frente aí é o Trinity. A apresentação do Alfredo com todas as especificações técnicas, né? Todo o conceito da CB300F. A gente acabou de receber esse treinamento, obrigado. E agora a gente vai para um rolê aí de aproximadamente 100 km. Vamos parar para tomar um café, vamos parar para almoçar. E hoje o dia está lindo, galera, lindo mesmo. Perfeito para um rolê de moto. E a gente vai passar num dos trechos também bem legais, que é a Estrada dos Romeiros. Eu já conheço, e ó, eu já pegando aqui, já dando mole, porque é invertido, galera. Aqui o pisca no controle é invertido aqui na Honda, então ó, aqui é a buzina, e aqui é o pisca, ó. Então já tava aqui me batendo um pouquinho. Mas como vocês já sabem, vou pedir alguns minutinhos para poder sentir
a CB300F e depois bater um papo com vocês das minhas impressões. Já rodei alguns quilômetros, alguns bons quilômetros, e o pessoal da Honda, eles decidiram vir para um caminho que tem muito quebra-mola, piso irregular, trânsito, para a gente poder ter a noção da moto no habitat dela, né, que é o meio urbano e com todas as imperfeições do terreno, né, do piso. E eu fiz alguns testes com a embreagem deslizante exatamente para poder entender. Eu vou mostrar aqui para vocês um dos itens mais legais, que é exatamente isso aqui, ó. Ó, vou fazer uma frenagem e vou reduzir, ó, quarta, terceira, segunda. Retomada, terceira, quarta. Gente, isso aqui é segurança. Porque numa situação dessa de risco, que você tem que desacelerar rápido e fazer reduções rápidas, a embreagem deslizante, ela funciona. Vou dar um exemplo aqui, ó, quinta, terceira, segunda. Olha só, não travou a roda traseira. Então, é isso, gente, é segurança. É uma das coisas que eu mais prezo numa moto, é o item de segurança. E não, claro, a embreagem deslizante para performance é legal, mas quando a gente faz um teste, como eu vou fazer agora, a gente está em quinta marcha, e aí se você estiver em alta, você não viu o quebra-mola, isso é segurança, galera. Aí você vê o quebra-mola lá e você faz uma frenagem brusca, ou algum carro, né, principalmente carro, aqui, ó, você não vai travar a roda traseira. Você vai conseguir fazer as reduções para poder usar o freio motor e ainda fazendo a frenagem. E você não trava a roda traseira, porque você tem ABS nos dois canais, você tem embreagem deslizante. E isso, para mim, é o grande forte dessa moto, que é uma moto de baixa cilindrada, que vem com todos esses itens de segurança. Ela tem uma aceleração bem progressiva, tá? Não esperem uma aceleração muito vigorosa. Uma aceleração bem progressiva. E aí, falando aqui rapidamente da ficha técnica: 24 cavalos e meio a 7.500 RPM, 2,6 kg de torque a 5.500 RPM. E aí, vamos lá, de novo, hein? Frenagem brusca, reduzindo quarta, terceira, segunda. Chamada do motor, hein? E a roda não trava. Suspensão traseira copiando super bem. E eu tô forçando aqui mesmo, ó. Aí, forçando mesmo, para vocês entenderem. Quer dizer, eu mostrar para vocês essa percepção de que a suspensão copia bem. Suspensão dianteira e traseira trabalhando muito bem, mesmo não tendo regulagem. Uma coisa que eu fiquei também um pouco, achei um pouco estranho na apresentação, perguntei ainda pro Alfredo, não ter regulagem na suspensão traseira, pelo menos, né? Mas o Alfredo me disse: cara, testa, faz aí o... bota pra trabalhar, bota pra suspensão trabalhar. Vamos tangenciar aqui. Bota pra suspensão trabalhar, que você vai ver que não vai dar fim de curso. São 160 kg de carga útil, 139 kg peso seco. E uma curiosidade, o Alfredo, ele disse que o peso seco para eles já com óleo, tá? Eu achava que o peso seco não tinha óleo, mas tem, tá? Aí é o peso super seco sem óleo. Então o peso seco dela com óleo, mas sem o volume do tanque, né, do combustível, é de, olha só, pra você fazer curva, você faz sem medo, reduzindo, galera, com essa embreagem deslizante, diferente das outras motos que eu tenho, ó, vou reduzir aqui quarta e vou sem medo, vou atacando sem medo. Muito legal, muito legal. Tô falando de uma moto de 300 cilindradas, ó. Quebra-mola, redução, freio trabalhou, o ABS trabalhou agora, junto. Cara, que legal. Vamos lá, ABS trabalhou, fiz a frenagem com a roda traseira aqui para poder fazer a passagem no quebra-mola, junto com redução. Então eu trabalhei em conjunto freio traseiro, a embreagem deslizante. Você vai e faz uma curva sem medo, você faz redução sem medo. Isso numa moto de 300 cilindradas, moto de baixa cilindrada, moto acessível. Cara, muito legal, muito legal. E lembrem-se, eu não tô falando de performance, eu tô falando de segurança. Pra você fazer uma curva sem medo de fazer uma redução e usar o freio motor. Voltando, peso seco, 139 kg,
143 kg peso com o volume do tanque. Relação peso-potência dessa moto excelente. Ela é leve pra caramba e por isso que os caras conseguiram aí uma... Ó, uvinha. Cara, essa moto empolga, tá? Empolga porque você se sente muito seguro. E aí você se empolga demais na curva. O Trinity tá pedindo pra gente segurar um pouquinho porque tem um radar ali. Quem tá aí na minha frente é o Bilzinho. Os caras conseguem com essa relação peso-potência incríveis 40 km por litro. Já na rodovia você vai enrolar isso na cidade, tá? Meio urbano. E aí, galera, vai depender muito do peso, da sua tocada. Sai uma média, tá? Mão de alface, 40 km por litro, 39. Se você for um cara mais pesadão, um cara mais nervosão, né? Se for uma tocada tio Chico, com certeza alcança aí os 39, 40. Mesmo com meu peso aí, 100 quilos, sem as balanças tio Chico, beleza? E... outra coisa que eu percebi... é, na realidade, vocês sabem que eu tenho um hábito de rodar com motos com muito torque. As motos da Royal, que são motos aí com a mesma cavalaria, né? Em torno de 20 a 24 cavalos e meio. Eu vou tirar até pela Himalayan. Só que Himalayan não é parâmetro, porque Himalayan é uma moto que ela realmente tem muito torque. E é uma moto para torque. É uma moto de torque mesmo, 24 cavalos e meio com outra proposta, né? A proposta Trail. Mas o meu hábito, inclusive, com as motos da Royal de 20 cavalos, a minha Classic 350. Então, eu sinto, quando eu comecei a rodar com essa moto, eu percebi exatamente aquela necessidade de torque em baixa. Mas é uma questão de hábito minha mesmo. E eu digo pra vocês, rodei de boa. Me incomodou só a questão de passar muita marcha, mas não é um problema desta moto, mas sim do meu hábito de rodar com motos de muito torque. Essa moto, eles conseguiram equilibrar um torque de 2,6 kg a 5.500 RPM, muito adequado para o meio urbano. Eu entendo que é uma moto que ela não pode só focar torque, ela tem que ter um equilíbrio de torque com potência, mas o que me agradou muito foi a relação peso-potência. É uma moto leve, muito leve. Eles conseguiram dispersar muito peso dessa moto, da versão anterior, com esses... Olha só, redução com a embreagem deslizante, sem medo, galera. Sem medo mesmo. Então, com essa moto, eu consigo fazer as reduções usando o freio motor, mesmo fazendo uma curva cagada que vocês viram que era que eu fiz. Eu faço as reduções sem medo, porque a roda traseira não vai travar e eu não vou pro chão. Então, como vocês sabem que eu prezo muito a segurança, eu acho que o grande ponto dessa moto, claro, além da economia, de todo o conforto que ela tem, que eu vou falar já, tá? É porque eu queria muito falar para vocês, mostrando essas reduções, quebra-mola, e a eficiência dela na segurança da combinação do freio ABS nos dois canais, que é importante, porque eu usei também freio traseiro bastante, e a embreagem deslizante exatamente nessas situações de risco que a gente encontra muito no dia a dia. E eu usei aqui bastante agora, inclusive fazendo algumas curvas erradas, tangenciando errado, e dá pra você corrigir muito com a embreagem deslizante, você reduzindo, tracionando a moto e chamando, sem medo. Claro, esse pneu também bem calçado, moto tá bem calçada com pneu, as rodas aro 17, perfil, as rodas dianteiras 110, 150 na traseira, achei grandão, mas perfil mais baixo, isso acaba diminuindo o arrasto também. É uma moto muito fácil de manejo, tá? Muito fácil para pilotar. Até mesmo uma pessoa que está iniciando, ela não é uma moto pesada, não é difícil. Então, para você que está iniciando, claro, se você tem habilitação B, já tem experiência com trânsito, eu não vejo problema nenhum de você começar com a CB300F. Zero problema. Inclusive, como eu já indiquei as Royal, que pesam 200 quilos, para quem está iniciando, mas já tem noção de trânsito, com a carta B, né, já sabe dirigir carro, já entende a dinâmica do trânsito, essa moto aqui é uma moleza, piece of cake, galera, muito leve, 143 quilos, muito, muito leve.
Então ela se torna uma moto muito fácil para uso urbano, muito econômica para você que quer trabalhar, você que precisa trabalhar. Vai conseguir trabalhar com essa moto? Sim, vai conseguir trabalhar mesmo, trabalhar. Porque eu sei que tem muito motofretista que precisa pegar rodovia. Então essa moto, ela vai ser uma moto múltiplo propósito, para quem precisa pegar o meio urbano e rodovia. Então muito válida. Tio Chico, e o conforto? Vamos lá. A moto veste, tá, gente? A moto veste. Por quê? Essa camada de plástico, galera, que vocês ficam... Tem uns trouxas aí falando, ah, muito plástico, não presta, galera. Isso aqui é o que dá a vestimenta. Isso aqui veste. Então você tem as pernas bem colocadas no tanque, muito bem colocadas. A moto veste muito bem. Não vou dizer pra vocês que ela tem uma posição esportiva, não. A pedaleira tá bem posicionada. Não vou dizer que ela tá muito recuada, mas ela tá bem posicionada. Eu já tô pilotando já há alguns minutos, alguns quilômetros. Não tô me sentindo desconfortável. A densidade do banco é daquele jeito, ok, tá? Provavelmente isso aí com o tempo, você vai precisar ir colocar uma capa de bancos da GV Bancos, pra você ter mais conforto ainda. Mas o que me surpreendeu é essa parte aqui. Exatamente o que muitos criticam. Ah, muito plástico, muito plástico. Mas isso aqui, essa parte do tanque, essa carenagem, que é uma tendência já desde a MT-07, tá? Eu falei pra vocês, não vão na pilha dos trouxas que ficam falando, ah, a moto tem muito plástico, a moto tem muito plástico. Galera, esquece isso, isso é tendência. MT-07 tem, a MT-03, dono de posto, a galera dono de posto sabe disso. É tendência para todas as motos do mercado ter essa carenagem. A Honda, ela conseguiu, além de ter um design muito mais bonito, né, uma fluidez no design, aquela frescagem toda que vocês sabem que a galera que gosta de design fala, eles conseguiram colocando esse plástico que deixa a moto mais moldável para esse tipo de detalhe e acaba também facilitando o conforto e o encaixe das pernas. Eu não sou um cara pequeno, então a moto ficou muito bem encaixada para mim, ficou confortável pra caramba. Garupa eu não posso falar, tá, gente? Eu sei que se você vai viajar com garupa, esquece, tá, irmão? Como diz o Bill, garupa que se lasque. Mas para o uso urbano tá de boa. Dá para viajar? Sim. Já vou colocar essa moto numa velocidade aí de rodovia, mas dá aí para você fazer aí uma velocidade de cruzeiro de 110 km por hora, tranquilo. Ah, vamos fazer mais uma redução aqui. Segunda marcha, ó, e vamos lá. Gostei muito disso, da embreagem deslizante. Isso me deixou muito seguro nessa moto de fazer correções de curva, usando tração, tracionando a moto mais. Até mesmo numa frenagem de emergência ou numa situação de emergência que você tem que fazer aquela frenagem porque você viu alguma situação que você precisa fazer a redução da moto, você pode fazer com a redução das marchas e com o freio motor. E aí, pra galera que tá começando, essa moto é muito manobrável, ciclística dela muito fácil, muito leve. A frente dela também muito fácil de... Ah, outra coisa. Tá, frente dela muito fácil de manobrar. E aí vamos falar dessa parte aqui do painel. Painel também, é pequeno, tá, gente? Não esperem um painel grande. Talvez nas fotos vocês vejam um painel grande. Não é, é um painel pequeno, bem pequeno mesmo. Não esperem um painel, meu Deus, é um tablet. Não é, tá, gente? É um painel pequeno, mas eficiente. É um painel blackout. A gente tá aqui num sol forte, o painel é bem adaptativo, então ele consegue fazer uma adaptação muito boa à luz, à iluminação externa, conseguir enxergar tudo perfeitamente. Painel bem visível, a inclinação muito boa para o piloto, então você não precisa ficar olhando para baixo e perdendo muito tempo, né, olhando para o painel. Então tudo muito bem visível, muito às vistas, que é o certo. No painel você tem praticamente todas as informações que a gente precisa. Tem o trip A, trip B, você tem um consumo médio, né?
que isso é importante, é o que todo mundo usa, não tem o consumo instantâneo. E tudo básico, tá? Tudo basicão, você tem o RPM logo aqui, que é essa parte circular, bem diferentão também. Ao centro vocês veem o mostrador das marchas, marcador de marcha. Aqui grandão a velocidade, você tem hora. Aqui embaixo o trip, né? A gente está no trip A, trip B e o odômetro total. E outro dado interessante, ela mostra quantos litros faltam no tanque. Eu fiquei bem surpreso, porque além de você ter essa barrinha aqui que mostra de forma visual, digamos percentual, né? Cada barrinha dessa equivale a 20%. Você tem também quantos litros ainda há no tanque. Isso é bem diferente, né? Que a gente não vê nas motocicletas. Como vocês sabem que eu gosto muito de item de segurança e sempre prestar atenção nos detalhes de segurança de uma moto, uma coisa que me chamou muita atenção em comparação a praticamente todas as motos que eu tive, todas, tá? Foram, vocês vão ficar bem surpresos com essa minha percepção, mas são os retrovisores. Eu falo muito de retrovisor nas motos que eu testo, mas esses retrovisores, eles me chamaram bem a atenção pela posição, pelo design. Não perde a esportividade, porque essa moto ela tem uma cara de esportividade, tá seguindo a linha da CB500F, então ela tem uma pegada esportiva, tem sim. Esses retrovisores, eles têm um caimento. Então você percebe essa parte aqui, esse caimento? Isso aqui é super importante. Geralmente os retrovisores mais esportivos, eles não têm esse caimento aqui. Esse caimento é muito legal para quando a gente posiciona o retrovisor, inclusive para você ter o ponto cego. Quanto mais para fora você coloca o retrovisor, mais você vai ter visão, a visibilidade do ponto cego. É muito importante, inclusive, quando você posicionar os retrovisores, você colocar o mais para fora possível, para você ter essa visão do ponto cego. Então, essa moto, a CB300F, ela consegue ter um posicionamento dos retrovisores mais embaixo, que você consegue enxergar o veículo que está ao seu lado ou que está atrás de você. Então você consegue ter uma visibilidade muito boa no trânsito do dia a dia, porque você tem uma visibilidade do carro que está aqui do teu lado, do carro que está mais atrás ou do carro que vem que está muito mais distante, e principalmente o carro que está muito mais próximo a você. Então, quando você compra aqueles retrovisores que ele não tem essa parte, esse caimento aqui embaixo, presta muita atenção, porque pode ser muito arriscado, você perde aí um ponto de visibilidade muito importante. Então esse retrovisor aqui, ele me surpreendeu por esse caimento aqui, que entrega muito mais visibilidade para a gente que pratica a direção defensiva e o uso urbano. Parabéns aí a Honda, achei bem legal. É um destaque que me chamou muita atenção, esse retrovisor diferenciado e a posição desse retrovisor não perdendo a esportividade. A moto é full LED, tá completamente LED, tá muito bonita. Eu me atrapalho muito com a posição dos comandos, né? Buzina em cima, pisca embaixo, então eu às vezes eu me atrapalho. Bill também, eu já percebi que ele dá umas buzinadinhas sem querer. A gente buzina sem querer. Eu acho que vocês que fizeram a passagem aí de outra moto pra Honda sabem do que eu tô falando. Comandos muito simples, a moto está muito bem acabada, mesa, o conjunto. Agora a chave, ela vem centralizada junto com esse conjunto do tanque em plástico. O bocal é mais caído, então ela tem toda uma pegada mais aerodinâmica, uma pegada mais esportiva, né? Essa moto remete à esportividade já com o bocal no estilo aviação. A moto está muito bem acabada. E como eu falei para o time lá da Honda, essa moto, ela talvez as pessoas só comecem a entender a importância dela para a Honda daqui a uns 10 anos. Essa moto, ela faz um marco na Honda. Por quê? Assim como a CBX250 Twister fez um marco também, a gente sabe que tem motos dessas rodando até hoje, anos, década, mais de uma década depois. Essa moto ainda tá rodando no Brasilzão. Tem gente ainda rodando, trabalhando com CBX250. Essa aqui vai fazer o mesmo papel daqui a 10, 15, 20 anos. A gente vai achar muita CB300F rodando, exatamente porque é uma moto que ela vai ser popular, vai vender muito, uma moto acessível, uma moto, de certa forma, que fez a Honda pensar fora da casinha. E aí, Bilzinho, o que você tá achando da moto? Cara, a botinha na mão, hein? Muito na mão, cara, fácil.
trocar de faixa, peso, potência, saída da moto, torque, cara. Deus é que sei, cara. Isso mesmo. Muito leve, né? Muito leve, muito fácil de controlar. Dá até pra iniciante, cara. Fiquei impressionado com a relação peso-potência. Pra iniciante começar nessa moto, tá legal pra caramba. Mas uma coisa que eu preciso complementar aqui é o câmbio. Câmbio muito preciso. Isso traz muito mais confiabilidade também nessas horas de necessidade de uma redução brusca e até mesmo passagem de marcha mais rápida. Câmbio bastante preciso.